A gente não tem introdução. Olá, olá, merdas. Vocês são merdas. Que merda. Imagina. Essa é a melhor introdução. Fala, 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 merdas. É, do Jovem Nerd. Merdas. Merdas. Ó, se tu já estivesse gravando isso ia ser uma boa introdução. A gente tentando descobrir qual é a introdução. Mano, tinha que ter uma introdução maneira. É que não vamos falar lá na verdade, as crianças do Jovem Nerd. Muito bom, né? Foda-se introdução. Podcast não tem introdução também? É verdade. No máximo é um bem-vindo ao Manual dos Merdas. Bem E aí começa. Não, mas tem que ter. Hoje é patrocinado pelo Nescau. Já pensou? Nescau, sabor merda. Bora. Eu confio no nosso time. First Blood. Inimigo. É, sempre isso. Podem subir, Yurius. Tu não confia no nosso time? Opa, Tô dando gank aí já. já? Nem esperou ter. Mano, aí ela flechou. Por que ela flechou? Nossa, mas tu flechou também, tu vai morrer. Quase. É, vou ter que dar B, né? Não sei porque eu flechei. É porque eu achei que. Mas tu viu que eu acertei todos os Q. Por quê? Porque eu sou diferenciado. Avança aí e me dá um lixo aqui, rapidão. Aham. Eu acho que eu mato ela. Se eu tivesse Ignite. Calma aí. Vai vir, vai. Peguei o bagulhinho, vou te dar um lixo aí, peraí. Você está um pouco verde. Tu faz? Ah, vou tentar, mano. Vem pra cá. Acho que eu faço sim, tô brincando. Porra. Tu me fez eu ter mó pressão. Sério, agora ela tá um level na minha frente, velho. Pega a pressão, bebê. Mas ela gastou flash. Nossa, para de puxar isso aí, deixa ela puxar pra eu te gankar. Estarei bem. Espera. Meu Deus, tu não espera nem eu dar Vai dar merda, vai! E morreu. o... Beleza. Caralho, eu sou um merda, meu irmão. Agora fudeu o jogo. Você vai morrer. O buff tu vai morrer. Nossa, que bacana. Fechar. Ai, de meme, noxe. Nossa, agora é FB e Double Buff. Eba. Aí o time vai me culpar depois, quando ela estiver dando uma ult dando tentakill. Mano, eu já gastei o flash de todo mundo, só digo isso. Eu vou voltar pra farmar aqui meus bichinhos. Relaxa. Ai, meu caralho. Quando tu pegar a ult eu vou aí gankar, que pelo menos eu sei que tu vai acertar alguma skill. Eu acertei todos os Qs, velho. Que cara tá... Eu literal acertei todos os Qs, velho. Tá, agora eu errei um aqui no mínimo. Mas porra. Ah, tá de double buff, eu nunca vou ganhar a troca. Ativo E, hein? Isso. Tá vendo a minha gameplay aqui? É lógico, ela tá com double buff aqui, eu nem puxo. Não tem nem nada de buff aí, pô. Agora ela perdeu, agora ela perdeu. Agora eu ganho a troca. Daqui a pouco eu vou pra aí de novo, quero ver. Oriana, double kill. Mano, ela só me matou porque eu não apertei mergulhar E, nas velho. voadoras, Quer dizer, eu depois ia deixar apertar naquela hora, só que eu morri. Sim, vai ficar E o perfeito. cara morreu no top lá porque ele é mó otário. Nossa, ele vai matar. Vai matar, filho do Vlad que é GG. É, o Vlad é ruim, não filho dele não. Mano. Os caras nem viram, mano. Dribla! Não, caralho, dá um Televac aí. Maluco. Você tá falando comigo, pô? Eu falei, dribla o quê? Eu ouvi aqui na Oriana. Baixo do nariz. Ai meu Deus, velho. Vai dar merda, vai! Ela tem 6 já. Vai dar merda, vai dar merda! Ah, foda-se. É. Tô- Bom gank, eu só vou ter que resetar. Ah, mas ela lutou, É. não gastou nada, mas lutou. Peguei 6, foda-se. É isso.
Eu vou querer isso de volta. Ah, ela não vai deixar eu resetar. Ah, os caras tão dragão. A Caitlyn fez o drag. Aquela hora tu tinha flash, né? Tu podia dar um flash e um ataque básico nela que ela morria. Mas tu preferiu ver eu morrer sozinho. Levam para casa. Isso que os amigos fazem, mano. Mano, o flash ataque básico do Cartus é o pior da animação que tem, velho. Ele não sai o ataque básico, né? Nenhum amigo. Tá miado aqui. Ah, tá ali. Vou mid de novo. Meu Deus. Vai bot, olha o bot puxadão. Ela já tem flash de novo. Vou ter que tirar. É que eu tenho ult. Ou ela flashou aquela hora que eu fui pra cima. Não, aqui no mid? É. Aqui ela já deve ter esse pá, porque eu flechei depois dela e o meu voltou agora. Estarei bem Gasta a bala. Partiu. Então vamos. Proteger. É o canto. Ah, agora fechou. Devastar. Ai, Morreu. Joga, joga mão pro alto. Jesus! Matou. Ainda farma aí. Falei que ele acerta minha skill quando ele tiver ult? É, mano. Acertei tudo, pô. Tava farmando ali. Ah, vi. Ai, caralho. Vai pra baixo. Tu só veio roubar kill. Vou pro alto, Jesus! Tu só veio roubar a fucking kill que era minha, velho. Não, Eu ia solar ela, velho. Tu roubou minha aqui kill. você me deu uma Caralho, velho. Ela gastou ult. carregada solo, valeu. A Vi gastou flash ult. Boa. Tava caetando ela mais que... Caralho, mano. Porra. Beitei ela com a minha barreira, mano. Eu ia matar, velho. Como é que só deu um auto-ataque? Eu sou ladrão, rapaz. Eu Com não ult trabalho, ainda, não sou né? ladrão, não tem, velho. Não trabalho. Caraca, velho. A Oriana vai puxar e vai descer, esse pá. Pra assistir. Deixa eu ver. Só vai doer até você. Não, ela tá aqui na torre. A introdução do canal é deu kill pra ela e double buff. Começou bem. Dei o kill e double buff, mas ganquei e ganhamos o jogo. Ou não, né? Vai depender. Puta, eu nem sei se eu te ganco, porque não tem ult, aí tu sempre Estarei erra. bem debaixo Ah, é dos sim. deles. Vai. Ah, olha a hora que tu tem que salvar, velho. Quando eu tô lá atrás. Morreu. Vocês estão indo ver? Uau. Jesus! Apaga o fogo. Aqui. Os esgotos vem o extermínio. Vou ter... Ei, tem um ult, hein. Tu ganha essa troca, hein. Minha kill. Bate. Só bate. Ah, ela tinha flash. Bate, Rod. Aê. Achei que tu tava vindo pra cá também, né? Porra, olha a hora que eu cheguei no meio. Tu acha que eu chegava até? Chegava. Eu não chegava nem ferrando. Porra, o bagulho é mais curto ainda. Era só ter vindo pela passagem aqui, ó. Bom, mas tá bom, vai. A vai tinha a última. Ifa. Já te apresentei. Mano, esse Vlad ele é muito ruim, velho. Palavra. Ele matava os dois, velho. É, não sei porque ele deu combão na mina, nem precisava. Só dá um... Tem que matar o Jace e a Nami. E o... Pra pegar... E o dragão de minha... fogo. Acho que eu vou fazer o dragão de fogo. Tem que pegar, matar o Jace e a Nami pra... Ó, os Caralho, essa Oriana é chata. Oriana não tem flash nem ult, hein? Hora de... Ah, esse bagulho dela de correr é ridículo, né, mano? Ela fica muito rápida, mano. Isso aqui não dá pra lavar. Vou só puxar aqui pra... Ó, ela tá aqui, ó. Ela tá... Ela Ah. foi pro drag? Ela guardou aí? Não. Ela só foi ali, ó. Ainda macio. Vai dar merda, vai! Meu Deus. Vai dar merda! Devastar. Não! Caralho, ela já tem ult. Foda, mano. Ela já tem ult de novo. Ah, vi fez o drag. Você percebeu que eu sempre ganho? Ih, ela vai estar aqui, mano. Aham. Nossa. Não é só ela, não. Eu morri? Quem tá se tornando um boneco cada vez mais idiota, velho.
Olha o Ombo Combo alucina. O velho parece um bot. Ele tá escutando a galera. Eu queria matar ela ali na minha. Parece, Queria matar ela no meu Q, a Oriana, mas. parece que ele largou o mouse. Aí o boneco É, eu larguei mesmo, eu só queria matar a Oriana, velho. Dentro pra não deixar. Preciso matar o Jace. Você vai comer tudo isso aí? Morri! Ah, não rende, né, mano? Tomei. Nossa. Mata do. Acerta no skill. Pare de se mexer! Uau! Ela só me ultou. E se eu tivesse ult eu matava, eu acho. Caralho, eu sou um merda, meu irmão. Piolhos. Ah, vou por aqui, foda-se. São a praga. Sou eu! É, Vita top, vamos fazer o drag. Faz o drag. Vita top. O Vlad me deixou. O Vlad me traiu. Sola, pô. É, se aparecer alguém aqui eu não solo, né? Na cave, né? Nossa, não, Arena não. Já voltei já. Puta, eu lutei e já tinha matado. Nossa, eu jogo muito de cards, vai tomar no cu, velho. Aham, sei. Pra caralho, vem focar o card. Meu! Surpresa! É que os caras vão lutar e vão morrer, ó. É por isso que eu não posso ir base. Boa. Ah, foda-se. Debaixo Morre aí. E agora? Leva o jogo, leva o jogo. O cara tá pingando o dragão, velho. É, GG. Eu nem consegui usar o cronômetro nem a barreira, velho. Eu morri em um tapa, mano. Acho que não é GG não, hein? Moleque, eu não tô nem zoando. Um ataque básico da Caitlyn me deu 1066 e eu morri. Que isso? Ah, ele deu ult pra sacar ali. Caralho, ele deu um X-Pack, mano, de Malphite.